A senhora que está tantos anos participando do Ministério da Mudança de Vida como obreira, sua família toda participa, a senhora vivenciou a nossa luta e a nossa busca por essa conquista. Como é para a senhora poder vivenciar, fazer parte desse novo tempo? Nossa, é uma maravilha. É uma bênção mesmo. Na outra inauguração eu tive, né, e nessa estou também. E, inclusive, eu quase nem dormi à noite de tanta felicidade, Deus sabe disso. Muito feliz mesmo, de todo o meu coração. Da outra inauguração, eu fui quase sozinha. Agora essa está quase um ônibus, só a minha família. Gente, eu já viajei para o exterior, na casa da minha filha. Já viajei para o Rio de Janeiro, para a praia. Nunca senti tanta felicidade como eu estou sentindo nesse dia de estar com a família do Ministério Mudança de Vida. É uma bênção, muito mesmo, de coração. É uma bênção. Parece que eu vou ver Deus assim, no físico. É incrível, não tem como explicar. Parece que eu sei que eu vou ver Deus em espírito, mas dá uma sensação que você vai encontrar Deus lá e falar, não, eu estou aqui. Nossa, é muito bom, é maravilhoso, é isso aí. Para você que está na tua casa, para você que está indo conosco, ó, aproveite, viu? Aproveite, porque a presença do Espírito Santo conosco, no ônibus, é só alegria, é só risada, é uma bênção. Isso é a verdadeira alegria, é a alegria de Deus, é maravilhoso, muito mesmo. É isso aí que eu tenho para dizer.